Ora, este arte das canas começou porque a gente, quando era tudo pequeno, dinheiro para rebuçados e para coisas dessas, nada, não havia nada. E não havia, e os mais velhotos, os pais, não tinham dinheiro para me dar. Então, víamos os outros pessoas fazendo cestos e demos em aprender também a fazer, que era para depois ir começando a fazer para ganhar um tostão. Para comprar assim as nossas coisas, assim de coisa. Tem que ir ponta a ponta para fazer as ripinhas certas, senão não tem nada. Quanto maior são, melhor. Isto, cada terra aprender a trabalhar com os materiais que havia na zona. E a gente ia, víamos outras coisas, então íamos apanhando canas, a gente íamos com os porcos e peixes barrancos. Víamos outros fazer, íamos apanhando canas também, e toca a rachar, toca a partir, e uma outra vez saía, não saía nada. Mas a gente, não, lá por isso não desmorcíamos, partia-se aquele, jogava-se fora, começava-se outro. Até que assim fomos aprendendo, que esta cana é uma arte de trabalhar. E quem não sabe, quando não sabe, está correndo sangue dos dedos. Corta os dedos. Cortava-se, mas a gente punha que a cana própria tem uma célulazinha aqui dentro, uma capazinha que a gente põe nos dedos, serve de penso. E o mais importante de fazer um cesto é saber achar a cana. Quem não souber achar uma cana não consegue fazer um cesto. A cana utiliza-se em muitas coisas. Esta cana, nesse tempo não havia baldes de plástico, não havia essas coisas, e então a gente tinha que, para apanhar a amêndoa, apanhar as azeitonas, essas coisas, tinha que fazer este recipiente para apanhar as frutas, tudo, tomate, tudo, e faziam-se aqui, fazia-se muito cesto para ir para Lisboa com as frutas, o tomate e laranjas, tudo para Lisboa e tudo. Conforme é o cesto que a gente quer fazer, assim é a cana que tem que escolher. Se quer um cesto grande, escolhe cana grossa. Se quer um cesto pequenino, escolhe cana fina. E depois tem que limpar, tem que pelar, tirar a capa, que ela tem uma capazinha, é tipo fazer. E depois, esta cana tem que ser achada em quatro partes, para fazer o fundo e as mestras. São mais mestras estas oito que estão ali. São as mestras. E depois leva mais duas para o terceiro fundo. Também é corta em quatro partes. E já depois, para fazer a parede, faz sem oito, tem que ser bem paradinha, vai ficar bonito, assim, tudo igualito, tem que ser as canas todas igualitas, tudo bem paradinho, vai ficar bonito. Se não, fica uma má forte, outra má fraca, começa umas a governar as outras e não sai nada que parece. Aqui há uns 2 meses atrás, tive aqui 4 raparigas e 2 rapazes aprendendo a fazer cestos. E já há muitos anos que faço isto e tenho uma coisa de fazer, cestos sempre uma coisa, as pessoas souberam o que é que fazia bem, e então trouxeram para aqui uma rapariga de aprender. Por acaso elas já aprenderam e faziam bem feito. Esta canasta que está aqui fizeram elas. O fim do... E nem uma arte muito boa de aprender. Tem que ser pessoa muito inteligente, ter gosto no que está fazendo, para aprender, porque esta cana é uma coisa muito má. Quando a gente vai rachando, isto tem um ponto aqui. Tem aqui um nozinho, neste lado tem outro. Este lado tem outro. E a gente tem que ir por estes pontos. Ela tem que vir deste ponto, ter com este. E deste ter com este. Se a gente não estava um nozinho, chama-se o carriço. Se nasce um carricinho, e assim. Mas quem não sabe, começa a rachar a cana. Ela, ao invés de ir aqui, começa a sair logo para fora. Isso é assim. Agora está em duas partes. Agora faz estas outras 2 partes, que é com 4 partes. Quatro partes, fazer as mestras. Faz assim. Faz assim as ripas. 1, 2. Trabalha aqui nesta, trabalha-se com 2. Assim. Faz assim. Assim,
Faz tudo assim. Pois, agora volta-se ao contrário. Assim, está o fundo feito. De volta ao contrário. Agora pôs-se o pé em cima outra vez. E faz-se assim, apanham-se as 8, as 16 metros, quando agora já são 16. A cana tem que estar sempre verde, verde, úmida. Para se fazer trabalhar, se for tiver seca, parte. Mas depois de estar feito, seca e já dura anos. Porque eu tenho ali um que já tem volta de 70 anos e ele está ali naquela parede. Ainda fez um timeiro. E era moleiro e era ser artesão. A minha família é tudo de artesãos. Era moinhos, era carpinteiros, era tudo artesãos. Agora temos que pôr três. Espeta-se aqui assim de lado. No fundo. Uma. Em cada casinha, uma. E sempre o vidro, o liso da cana, que é o vidro, para fora. Tanto voltar ao contrário, por assim ao contrário, parte. Tem que ser sempre este liso, que a gente chama o vidro, para fora. Ela assim, curva assim, enquanto a gente quer na parte. Tenho uma encomenda, é todos quando quiser fazer, cesto deste tamanho, para ir para a Austrália, para a América, para o Japão, tem tido encomendas muito disso. Todos quando quiser fazer, estão todos de encomenda para ir para o estrangeiro. Automaticamente quase tudo para o estrangeiro. Um senhor do Porto, todos quando quiser fazer, vem buscá-los aqui. Essa é que manda para a Austrália, manda para coisa. E esta outra companhia do Taza manda para o Japão. Está mandado para o Japão. Eu acho que não. Isto leva muito tempo fazer um cesto. E a pessoa vai pedir o tempo, o dinheiro, porque leva a fazer um cesto, ninguém o compra. Então, e fazer barato também não ganha nada, então não faz. Só faço eu porque estou reformado e para me entreter vou fazendo isto assim por agora. Estou aqui um bocado, faço um bocado e dou-me embora, venho outra vez, faço outro bocado e assim vou fazendo. Para estar entretido, em vez de ir bovar ali, é que eu estou aqui entretido fazendo cestos, rachando uma caninha, que é o que tenho agora mais coisas de fazer, e então vou fazendo.